essa morena aqui, né? Vocês viram no outro vídeo que ela estava bem gorda. E aí, de repente, na manhã, papai foi na minha cama e falei, o que você quer? Eu mostrei uma foto com esses dois gêmeos. Papai fez uma surpresa, né? Porque nunca nasceram gêmeos aqui das ovelhinhas. Foi a primeira vez. Daí ele estava tão ansioso para contar para as crianças que ele mal conseguiu esperar as crianças acordarem. Ele já foi de manhã na cama levar foto. Dois gêmeos. Olha que coisa fofinha, gente. Olha aqui, ó, com esse... Que amor. Olha que gracinha. Então, meus amores, eu fico muito feliz de ver como as crianças estão felizes aqui. Como elas têm uma nova experiência, como elas têm aprendido coisas diferentes, feito coisas diferentes. É realmente bem interessante. A vida na cidade elas já conhecem, mas a vida aqui no interior tem sido um aprendizado diário para as crianças. Então, nós estamos derrubando árvores porque tem um monte de árvores aqui que estão mortos ou muito velhos, que vão cair mesmo com o vento. E por isso nós estamos, então, tirando essas árvores ruins. Bom trator. Madeira! Lá se foi mais uma. E agora é a Melissa. Olha lá, é a Melissa agora. Vai lá, Melissa! Aqui, a Chica. Gente, a Chica, nós vamos criar como se fosse um cachorrinho, sabe? Que ela é muito fofa, ela é muito fofa. Nosso bichinho querido. Olha só que amorzinho. Ela gosta muito de um carinho. É, Chica? Ela é muito fofinha, gente. Robinho foi lá, pegou a Chica do estábulo. Só que a gente não pode ficar muito tempo com ela dentro de casa, não, porque ela ainda é bebê. Então, tá chamando a mamãezinha dela, ó. Tá chamando a mamãe. Então, a gente fica com ela só no máximo 10 minutinhos e traz de volta pra mamãe dela. Só pra ela se acostumar com a gente aqui dentro de casa. A Chica pede colo, pede carinho. Ela é uma dengosa, Chica. É uma dengosa, né, Chica? Tá reconhecendo aqui a área. É muito fofa. Muito fofa, minha bebezinha. Muito fofa. Pega ela, Robinho. Vem, Chica. Olha só, gente. Coisa mais rica. Coisa mais rica da vida, essa Chica. Tem coisa mais fofa? O bom é que ela não tem cheiro. Ela é cheirosinha. Chica não tem cheiro de nada. No máximo é um cheirinho assim de comidinha dela mesmo, de matinho, alguma coisa assim, mas nada ruim. É. É muito fofa, muito gostosinha ela. Gente, tá um frio de gelar. Lá tá a Melissa, ó, ajudando o papai. Olha que coisa fofa. Criança aprende muito rápido, né? Como as crianças gostam dos trabalhos aqui da roça. Ela tem que colocar a carroceria ali dentro. Será que ela consegue? Bichinha esperta. Tem que ir devagarzinho, com cuidado. Ó, ela tá conseguindo. E é uma carroceria grande. Pequena não. Conseguiu, vocês acreditam? E olha que não é fácil, que temos um trator ainda lá dentro, olha, bem rente mesmo, bem pertinho da carroceria. E ela conseguiu fazer ficar aqui retinho e entrar assim mesmo. E olha que é estreito ali, hein? Bem estreito, e ela conseguiu. Admiro muito como as crianças têm a facilidade de aprender, né? Eu ainda estaria aqui toda retorcida aqui, ó, na carroceria, na parede. E a bichinha já botou pra quebrar, olha lá, ó. E é um espaço bem estreito. E ela conseguiu mesmo, olha. Que legal, fico muito feliz. Parabéns, Melissa.
Muito bem, filha. Ah, menina roceira de verdade. Que linda essa roceirinha da mamãe. Olha lá. Ele tá falando pra ela, ó, muito bom, muito bom. Ele tá falando pra ela. É incrível como ela tem esse controle, sabe? Quando é pra ir pra direita, eu rodo pra esquerda. Eu fico toda perdida quando é de ré. Eu fico muito perdida. Ela fez direitinho, olha, entrou bem, bem retinho. Olha a cor desse bicho, gente. Que coisa linda. Tem um dourado. Que coisa linda. Que coisa linda. Eles são muito grandes, muito. Ai, que lindo você, Peru. Que bonito. Tá animado, tá? Ela não tá ainda acostumada com a coleirinha. Vem, Dalila. Come. Conhecem essa sensação quando você curte o dia e a primeira vez nesse ano você vê o sol lindo como esse, quando o inverno vai embora. Eu amo isso, minha mãe também ama isso muito. É muito bom, né, filha? Vai lá, Melissa, curte seu dia, Melissa. Então, dá um oi pro pessoal, Robin. Sim, oi. Dá um oi, Robin. Dá um oi aqui, Robin. Dá um oi, Robin, freio de boi. Gente, olha como o Robinho cresceu. Eu preciso urgentemente que esse lockdown, né, acabe para comprar calça para esse menino. Tá com meia canela para fora. Olha como esse menino cresceu, gente. Mas cresceu muito. Tá com as calças tudo cor. Aqui tá o Robinho ajudando a preparar o aniversário do papai, né, Robinho? Nós estamos fazendo aqui, olha, uma misturinha de salsicha de frango com uva e queijo. O Robinho tá fazendo, né? Gostoso, né, Robinho? E aqui tá o aniversariante! Alô, meu amor! Alô! Alô, mein Schatz! Das sieht ja krass aus! Ja, meu amor! Süße Maus! Isso aqui ele ama, porque é um churrasqueiro de primeira! Uau, toll! Schatz, wir haben auch Geschenk für dich! Melissa, você tem Geschenk vom Papa? Wo sind meine Geschenke, Melissa? Você tem Geschenk vom Papa, Melissa? Aqui é Maraika! Eine tolle Karte. Dankeschön. War meine selber Idee. Deine selber Idee. Hat sogar bezahlt. Geburtstag, viel Glück! Zum Geburtstag, viel Glück! Zum Geburtstag, alles Gute! Zum Geburtstag!
pegando comida para as ovelhas. Esse rolo aqui de comida para elas. Claro que isso vai durar aí uns bons dias. A gente vai desfazer daqui a pouquinho e colocar lá para elas comerem. Olha, ele está empurrando lá para perto das ovelhinhas. Ele falou que esse rolo é muito pesado, muito, por isso que a gente não vai empurrar com a mão. Ele está empurrando com o tratorzinho aqui, né? Com o treca, que é muito pesado. Está um pouco escuro, a qualidade do vídeo não está boa. Mas para mostrar como é que a gente faz com isso daqui, olha, ele tem um plástico assim que envolve, olha, a gente tira. A camada de fora, né, desse rolo, ele fala que a qualidade não é muito boa, a camada de fora. Então ele joga lá dentro para depois fazer de chão para elas, né, para cobrir o chão. E as camadas de dentro, que são boas, servem para o alimento. Olha, só a camada de fora, olha, que a gente tira. Agora aqui já é alimentos, é a camada de dentro. Aí a gente põe assim nesses buracos aqui da grade para elas se alimentarem. Tá meio escuro aqui, né? Não tá muito boa a qualidade do vídeo, mas dá pra vocês perceberem como é que a gente faz, olha. Olha só a brincadeira das crianças. Olha só a brincadeira. Gente, eles se divertem muito. Eu fico boba de ver como que o tio e a avó deixam, né? Eu falei que trator não é brinquedo.